A gente está aqui hoje com a Jéssica Tomasi, que faz parte da nossa equipe comercial a bordo do 8.5 SI na Planta I19, para falar sobre decoração dos motorhomes, que é uma parte muito importante que a gente considera muito aqui na hora de fazer a casa sobre rodas. Então, Jéssica, boa tarde para ti. Boa tarde, Júnior. Boa tarde, pessoal. Eu queria começar te perguntando, a gente tem a personalização da parte de granito, a pessoa pode escolher, né? Também papel de parede, as pastilhas, a gente tem algumas opções, né, nesse sentido. Qual é a importância da decoração dentro de um motorhome? Hoje, né, Júnior, o cliente, ele pode fazer as escolhas de vários itens de acabamentos e tudo isso para se sentir mais confortável, como se fosse estivesse em casa mesmo, né? Perfeito. Outra coisa que eu queria perguntar também, eu vou pegar minha colinha aqui, as tendências mais observadas na decoração, né? A gente tem um mercado de decoração no mundo inteiro que sempre se desenvolve e as tendências, elas são muito presentes em todos os segmentos, né? Então eu queria saber no motorhome o que a gente observa com relação a cores, com relação a também padronagem, linhas, essas coisas. O que a gente pode destacar, por exemplo, até aqui do 8,5 mesmo, uhum. que são tendências que a gente está aplicando na decoração dos motorhomes? Hoje a grande maioria aí dos clientes, eles buscam muito na cor neutra, né? Uhum. De ficar como um ambiente para ficar mais aconchegante. Então hoje o cliente pode fazer a escolha do papel de parede, por exemplo, este modelo, né? Ele tem linhas, ele é aveludado, ele é confortável. Tem a questão das pastilhas também, que busca a parte, talvez, de uma cor que fique neutra, que combine com todo o acabamento do motorhome, né? Pelo que se observa, assim, a questão do tom terroso, assim, ele é bem presente, uma bem variação, presente. O dourado, uhum. também bem discreto. Exato. É interessante, uhum. né? Exatamente. E o cliente pode depois, com as peças particulares de decorações, deixando também mais ainda aconchegante, né? A gente está vendo, por exemplo, aqui na própria mesa ornamentada, né? Como isso você consegue fazer, uhum. os objetos de decoração conversarem também com Exato. A decoração do motorhome. Exatamente. Uhum. Perfeito. Além da questão da decoração que a gente tem no geral aqui, os granitos que a gente já falou, nós temos também a cor da madeira do motorhome, uhum. né? Existem alguns tons mais claros, outros tons mais escuros. Como é que funciona essa questão da decoração dependendo também da madeira? Como é que a gente faz para isso conversar, assim? Então, a cor mais clara, o cliente gosta de colocar uma cor mais escura, não um tom muito forte, mas que fique o contraste entre o móvel e os acabamentos, né? E a cor mais escura, para ficar mais neutro, uma cor mais clara, mais aconchegante com as luzes, né? Quer dizer, tu ajusta o tom da madeira, uhum, com a decoração, exatamente. Das outras coisas. Combina, né, a cor do móvel com os outros itens que o cliente pode escolher de acabamento. Jéssica, para finalizar, eu queria então que tu desse uma dica para quem está assistindo e que pretende ser integrante da família Santo Inácio, sobre o que levar em consideração na hora de fazer a escolha dos seus itens de decoração aí do motorhome. Hoje a dica, né, é que os clientes se sintam bem à vontade nas escolhas de acabamento, né? Por quê? Para que quando pegar o motorhome, ir na estrada, fazer o seu quintal, se sentir confortável, tanto quando estiver na viagem, quando chegar em casa, né? Pegou o motorhome, tá em casa, se sinta à vontade, se né? Se sentir em casa mesmo. Sentir em casa mesmo, né? Esse é o nosso desejo, assim, então, que o cliente escolha os acabamentos do jeito que ele espera, né? Perfeito. Obrigado, Jéssica. Gente, espero que vocês tenham gostado das informações. A gente volta para o estúdio e até a próxima. Obrigada, pessoal. Grande abraço.